4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Vamos lá! Está pronta para ser liberada. Comigo! Minha habilidade suprema está pronta. Muito bem. O autoconhecimento leva a... Minha lâmina está pronta para ser liberada. Habilidade suprema está pronta. Saudações. Submeta-se à minha vontade. Faltam 60 segundos. Faltam 30 segundos. Juntem-se a mim! Faltam só 10 segundos. Nosso
Vamos nos livrar destas visitas indesejadas. Tempo extra. Obrigado.